duas pessoas ficaram feridas em um acidente na Avenida dos Lagos, esquina com a Rua Santa Rita, entre o Jardim Tropical 2 e Avelino Piacentini. A colisão aconteceu após um veículo Corolla, ocupado por três pessoas, cruzar a preferencial e ser atingido na lateral por um Astra. O impacto fez com que os dois veículos rodassem na pista. Uma das vítimas, uma mulher de 32 anos, foi socorrida pelo Corpo de Bombeiros e encaminhada ao Hospital Santa Casa. A outra vítima, motorista do Corolla, sofreu ferimentos no nariz. O outro ocupante do Corolla não se feriu. O motorista do veículo Astra não ficou ferido.